E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Então, estou aqui no Free Fire. Vocês podem ver que o meu Free Fire aqui tá um pouco diferente, né? Então, véi, hoje de manhã, ontem, né, eu fiz a inscrição, hoje eu fui aprovado. E eu consegui entrar no servidor avançado, mano. Ganhei muito diamante. Ganhei uns 2 mil diamantes. Ó, já dá pra ver que eu já tô requai tudo, ó. Sobrou só 300. E, cara, aqui nesse servidor, mano, você ganha quase tudo, velho. É quase tudo. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó, faz login um dia, já ganha um novo personagem, ó. Ó, os diamantes. Faça login 4 vezes. 1.000 diamantes. Ah, meu Deus do céu. Ai, se isso fosse no Free Fire normal. E, cara, eu consegui a calça Dawn com 4 caixas. Velho. Eu, lá no meu outro Free Fire, lá, eu tô abrindo quase todas as caixas aqui e eu não consegui pegar, mano. Ó, e vamos fazer as missões, mano. Nós também tem que testar. Deixa eu ver as missões. Eu tenho que... Aqui, ó. Eu vou com o Shiro primeiro, né? Preciso de reviver, né? Reviver companheiros no modo clássico, mano. Tem até entrar na coisa aqui, beleza. Vamos em squad no modo clássico. Vamos reviver esse, né, mano? Tá tudo coisa, tudo mexido. Tem um sistema novo de gráfico, ó, pra você ver como que é. Já era. Agora vamos ver. Carregou a partida pra vocês verem como que tá. Eu estou sentindo que o jogo tá meio pesado, porque só de eu baixar aqui já deu 1 giga. Mas acho que deu 1 giga pra... Já vai com as roupas e tudo, né, mano? Ó. Você viu o ringue? Foda pra caralho, mano. Foda pra caralho. Tá ligado que eu fui aprovado. Fiquei feliz pra caralho, mano. Vou tentar reviver esses caras, né, mano? Vou ir com eles, velho. Eu também preciso da buiá. Eu comprei esse peitoral, esse boné. Alguém quer tirar X1 comigo? Ô, menino, alguém quer tirar X1 comigo? Ah, ainda bem. Ainda bem não, né? Felizmente que eu tô gravando aqui que eu ia aceitar o X1, né? Nós aqui, né, não arrega no X1 não, tá ligado? Ó, nós precisa reviver o companheiro. E vamos ver como que tá aqui. Eu já joguei uma partida, mas vou fingir que eu ainda não joguei. Aí. Tem um sistema de gráfico, os controles, coleta automática. Tem esse negócio aqui, ó, de... Ó, pra você ver como que ficou o negócio marcado lá embaixo. Free Fire agora, ó, acertou, tá ligado, né? Ai, tô vendo que esse vídeo aqui vai ficar meio longo, mano, mas tá de boa. Os caras já vão cair, vamos ver. Aí, ó. Ó, não tá travando pra mim, mas tinha uma hora que tava lá no lobby lá pra mim, meu jogo saiu, mas tá de boa, tá de boa, tá de boa. Tem um modo de filtro pra gente escolher se o jogo quer mais claro. Também tem esse negócio aqui do olho. Esse daqui é do pub, ó. Ó, viu? Ó, a gente mexe aqui, a gente... Depois a gente olha. Isso daqui nós precisava mesmo. Copiou do pub, mas não precisava disso, né, mano? Tem novas armas, tem a nova 12 também, mano. A Famas mexeu em tudo nela. Agora quem joga não precisa, cara, ó. Vai ter uma vantagem legal, viu? Isso aqui parece uma skin feminina, né? Mas eu Vou tô explodir os feminina. caras no barril pra eu salvar Ah, mas eles. tem uma skin assim. Os caras Ok. vão brigar comigo, mas ó. Ah, tem como da gente pegar o item e vem o drone, sabe? Tipo, eu não sei explicar como que é esse item. A gente, tipo, pega um drone no chão, a gente ativa ele, ele fica aqui em cima. Deixa eu chegar perto do barril, mano. Ah, velho, eu quero reviver os caras, velho. Eu vou derrubar eles. Esperar um passar aqui no bairro, eu vou dar um tiro, mano. Deixa eu ver aqui. Ah, 12. A 12 apelona. Pra você ver. Ó, escuta isso aqui, hein? Dá muito dano, cara. Dá muito dano, dá muito dano, mano. Esperando o cara passar aqui. Tô doido pra reviver esse cara, mano. Eu não tenho emote. Eu não comprei emote. Cadê os caras? Será que não tem como reviver, não?
Eita, tem um negócio aqui. Tá cheio de negócio de coração aqui, mano. Tô estranhando isso daí. Tô bronze ainda, mas já tô gemadinho já. Preciso jogar três partidas com esse personagem aqui pra ganhar diamante. Tô ficando é doido. Ainda não sei mais o que chegou, mano. Por isso que estou testando, né, mano? Mas depois que o servidor avançado acabar, eu vou. Eu vou não. O Free Fire vai excluir a conta, entendeu? Então daqui não vai servir de nada. Ó, o cara, ó, o cara. Aí, ó, marca, ó. O cara que te tirou, marca. 3K81. Tadinho do cara. Tipo, esse personagem aqui é muito apelão. Atirou nele. Marca, o capô tá de silenciador, eu acho. Ó o outro aqui, ó. Só boot, mano. A famas, vou mostrar pra vocês como que tá apelando. Mas eu vou ter que atorcer. Como que eu vou dar um tiro aqui pra reviver o cara? Quer ganhar mais diamantes? Tem gente lá na frente, mas eu vou lá mesmo, viu? Deixa eu ver se mudou alguma coisa. Não tô vendo, não. A mochila aqui tá normal. Ah, a Famas tem um item dela, ó. Esse item apelão. Não tem mais nada aqui pra mostrar, não, mano. Ó, quer ver? Ó, o cara lá na frente, ó. Ó, o barulho, ó. Viu? Como que faz um barulho, coisa? Apelão, é apelão, é apelão. Acho que eu preciso de fazer. Buiar, né? Acho que esse daqui é buiar, viu? Porque é só boot. Minha conta é nova. Esse daqui é a segunda partida. Eu joguei só uma. Mas eu quitei, sabe? Matei uns dois só e quitei só, mano. Mas esse daqui é a que eu tô jogando mesmo, entendeu? Véi, tá ficando top, top, top. Tô vendo que esse vídeo aqui vai ficando. Eu também posso fazer live hoje, viu? Posso fazer live hoje. Sobre o servidor avançado, tá ligado, né? Tem um modo treinamento. Cara, ó, se for pra eu mostrar tudo mesmo, eu vou ter que fazer uma live. Ou seja, hoje pode ter live. Como assim um bonezinho não esconde o capacete? Não, não gostei disso não. Não gostei disso não. Ó, viu? Marcou. Marcou, mano. Muito apelão, velho. Muito apelão. É. Muito apelão isso daqui, cara. Vai ser muito apelão na ranqueada. Imagina. O cara tá escondido. Eu falei assim, ah, vou dar um tiro nele, né? Será que o capa disso daqui tá dando boa? Só pito, cara. Tô ruim porque quando eu baixei, não salva sua HUD, entendeu? Até porque é o outro, né? Ó, o negócio do drone que eu falei pra vocês aqui, ó. A gente pega isso daqui e a gente clica aqui, ó. Vai instalar o drone e vai ter um drone aqui por perto. Daqui pra gente que tá camperando, vai, é uma beleza, mano. Vou mutar esses caras aqui. Pra quem. Agora, meu filho, fora não tem camperação mais não. Os caras vão começar a usar drone na ranqueada. Imagina os caras fazer isso na ranqueada lá no Free Fire normal, mano. Que apelação que vai ser? Que apelação que vai ser, mano? Ai, tem essa faca aqui. Essa faca aqui a gente arremessa ela, você é louco. Ó.
O barulho do cara quando ele pula, mano. Ah, já sei o que eu vou fazer pra reviver o cara, mano. Já sei o que eu vou fazer pra reviver o cara. O cara tá paradão, né, mano? O número 4, ele tá com pouca vida, mano. Eu vou lá e vou explodir esse carro aqui perto dele, mano. E motorista. Vamos lá, mano. Eu tô testando o Free Fire aqui. A buzina, ó. Que isso? Que buzina que é essa? Ah, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Aí, eu preciso reviver ele agora, ó. Reviver. Tem que completar as missões, acho que tem. Ah, eu vou usar esse cara aqui pra fazer, reviver ele um monte de vezes. Pera aí. Preciso do outro carro, mano. Não, deixa esse bonequinho vivo que ele pode ajudar eu a deitar o cara lá, mano. Mas eu vou voltar lá de novo pra reviver, mano. Ó, a dungeon mudou a letra. Deu pra ver aqui. Ah, dá pra fazer isso daqui, viu? Tem até sensibilidade disso. Mas olha essa buzina. Que estranha. Você ficou cá perto, né, mano? Peraí. A moto também mudou o estilo dela. Mas, ó, ficou top, mano. Caiu. Agora eu salvo ele mais uma vez. Fazendo as missões aqui, cê é louco. Agora eu vou esperar esse boneco atirar nele, mano. Ele tá com pouca vida, rapidinho cai, velho. Tem um drop ali, mano. Pera aí, moço. Acho que isso daqui é o quê? Não sei o que que é isso, mano. Os caras buzinando. Será que tem como pegar carona? Isso daqui eu não sei o que que é, não. Vixe, não sei o que que é, hein. Ó, marcou, viu? Cadê o tiro em mim? Tomou 3. Já é. Muito pior. Vou ver esse drop aqui, mano. O que tem nele? Servidor avança. É SVD, né, mano? Vou pegar SVD. Ó, só isso de munição. Miséria. Miséria danada. Aí, ué. Vou ver se tem outro carro pra pegar, ó. Deixa eu testar essa faca aqui. Ave Maria, doido. Mas daqui é bom, viu? Espera esse cara. Como que eu posso fazer morrer? Não tem como, né, mano? Tipo, tacar granada nele pra matar ele. Vamos ver se. Vou ver se eu consigo pegar outra. Arma, não. Pegar outro carro, velho. Aqui, ó. Preciso de reviver esses caras aqui, mano. Será que esses caras largou o carro deles em algum lugar, mano? Que eu vou querer pegar. Olha só do capô. Tem esse negócio aqui de luz aqui pra cima, mas não sei pra que que serve, não. Será se ele dá alguma... Alguma vida?
Mas que não, mano. Não é possível. Vou ver se... Essa 12 aqui tá muito apelona, só pra falar pra vocês, viu? Quer saber onde que esses caras deixam o carro deles, mano? Eu preciso salvar, né? Pra conseguir os diamantes. Mas, ó, muita... Véi, muita apelão esse personagem, viu? Garena, Garena. Acho que Garena vai virar aquele jogo que... Quando a gente... É... Nós é pobre. Quem é pobre se fode no jogo. Tô parecendo isso, viu? Não acredito que esse bonezinho aqui que eu tenho não esconde colete, mano. Esconde colete, não. Capacete. Ver se eu pego algum carro, mano. Sei lá, velho. Eu vou mostrar mais pra vocês, viu? Vou mostrar mais pra vocês lá no lobby, que eu esqueci de mostrar, mano. Não sei o que que eu posso mostrar mais aqui, mano. Ó, sei que deu aqui pra nós aqui, mano. Buiá. Boa, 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 boa. Já era, já era. Aquele buiá. Acho que eu vou conseguir os diamantes lá, não sei, mano. Ó, fui melhor, agora tem isso, ó. Ó, pra você ver, os caras comemorando. Ó, muito foda, muito top. Os caras tadinho, nem roupa não tem direito. Não, mentira, não fui melhor. Mas matei 10. Mas deu bom, deu bom, deu bom. Vamos ver o que que temos mais. Será que eu vou ganhar um diamante? Deixa eu ver aqui. Aí, ó, 500 diamantes. 500 diamantes. Tá ficando é doido. 800 dima. 800 dima. 800 dima. Por que que eu ganhei 800 dima? Não sei por quê. Até esqueci porque eu não ganho. Preciso de reviver. Ah, né? Três vezes não. Ah, é mesmo. Eu já ganhei as coisas aqui já, ó. Ó, ainda tem mais coisa aqui ainda, ó. Finalizar duas partidas. Permanecer 5 minutos na ilha de treinamento. Ave Maria, doido. Ó, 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 ó. Ave Maria, tô ficando rico aqui. Jesus tem poder. Ave Maria, nunca fui gemada assim não. 5 mil diamantes. Ave Maria, doido. Será que 5 mil diamantes eu consigo? Ah. Ah, vou zerar esse evento aqui. Pula, abrir. Você é louco, vou coisa, você é doido, hein? Você é doido, hein? Você é doido, hein? Você é doido, hein? Você é doido. Ó, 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 você tá ficando, é doido. As famas. Ganha mulherzinha, ó, ó. Ah, eu nunca fui gemada assim na minha vida, não. Ó, ainda sobrou um. Ó, eu vou pegar isso daqui, você é louco? Isso daqui é o quê? Sobe o teu royal. Eu vou na loja, mano. Esse negócio aqui, descobri o desconto, tá muito bugado, mano. Presente. Não vou dar presente pra ninguém, não. Não tem que dar presente pra ninguém, não. Deixa eu ver o que eu posso pegar aqui. A calça da eu peguei. Graças a Deus, cara. Ah, eu queria pegar a minha outra conta, velho. Vacilo. Muito bom ser chamado. Nossa, Ave Maria. Esse pacote de cana é doido. Ah, eu vim aqui só por causa desse diamante, mano. Nem pra testar o jogo, né? É pra comprar as coisas. Tô ficando é doido. Isso daqui é o quê? Um único de uma jornada. Não sei, eu não vou comprar, cara.
Gasto algum minuto. Não, não vou gastar nada de minuto, não. Missão, cabeção, termine. Nossa, velho, muita, velho. Será esses emotes aqui por rápido, velho? Bom, vamos pegar as coisas aqui. Equipar. Eu sou doido com esse emote aqui na minha outra conta, velho. Pegar tudo, paraquedas. Veículos, tem nada avatar. Deixa se minha armas. Ah, mas você é louco. Mostrar no lobby. A cama também. Cana é louco. Mas eu vou comprar um negócio aqui pra que esconda e colete. Mentira. Colete não, capacete, né? Eu só vou comprar um negócio só, mano. Deixa eu ver. Moda. R$3,99. Caro pra uma porra. Eu fiquei triste porque o bonezinho não esconde, mano. Peguei esse óculos aqui estiloso, mano. Pronto, agora esconde. Três mil diamantes que sobrou, vai. Oito giros, será se vai? Lá vai a Garena me roubar, viu, ó. Ganhou o quê? Grande bosta. Grande bosta, ó. Vou gastar de uma coisa nossa da cana é louco. Com coleta isso daqui, gente? Já coisa, já. Eu quero bandeirão. Ah, eu ganhei o bandeirão, mano. Ah, tem como eu trocar pro giro, né? É louco, torrei meus diamantes tudo. Mas é isso. Mais tarde terá live, talvez terá live, né? Você é louco, gemado pra caralho. Tem nem passe, eu ia comprar um passe, mas não tem. Você é louco, tem um evento aqui do Bandeirão, eu queria o Bandeirão, né? Ó. Vou dar mais um giro aqui. Vê que eu ganhei muito, viu? Ah, vou trocar um monte de coisa aqui pra um giro, viu? Me perguntar novamente aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Ah, obrigado. 11, 12, 4 giros. Seleciona tudo, você é louco? Ah, não, isso daqui eu vou. Não posso usar pro personagem. Não, não. Mentira, não vou usar isso daqui. Pegar tudo, ó. Pegar quase tudo, ó. Pegar tudo aqui, ó.
aqui, ó. Que é isso, Salva? Que é isso, Salva? Deixa pra lá. Mas eu consegui bastante. Daqui é o padeirão, né? Nossa, tô ficando é doido. Mas é isso, pessoal. Mais tarde poderá ter live, hein? Falou-se.